Fala aí pessoal, aqui é o Vano Extreme, mais um vídeo aqui com o nosso querido mod das criaturas. Ih, viu ali a pantera na cena, olha, matando lá um cabrito. Galera, hoje o que nós vamos fazer? Nós vamos dar nome ao nosso querido tubarão. O pessoal escreveu muito nome bacana aí, mas o nome que foi mais solicitado e que eu também gostei mais foi esse aqui, quer ver? Ai, deixa eu apagar que não começa com não, começa com Q. Com K. Kisame! Aquele poderoso membro da Akatsuki, parceiro do Itachi. É, pois. Com o medalhão a gente consegue mudar também o nome dos cavalos, galera. Eu vou ali mudar o nome dos cavalos, mas antes eu queria dar uma voltinha. Ô, Kisame. Tu não maltrate o tubarão não, hein? Vocês têm que ser amigo, Kisame. O Kisame, ele é muito fera. Quem assiste aí o Naruto sabe que o cara manda muito bem. Vocês estão me vendo aqui a minha experiência 1, mas não foi porque eu morri não, galera. Eu tava com experiência de 15 e eu fiz um encantamento. Ai, não vem pra cá não, Pantera. E eu fiz um encantamento na minha armadura. Fiz uma armadura de diamante. Eu tinha 9 diamantes, eu fiz o colete. E fiz um encantamento de 15. Eu não sei se aquilo é bom. Vamos dar uma voltinha aqui para vocês verem. Olha, vamos lá. Vamos ver se funciona. Eu acho que funciona. Olha o Venom aí. Muito bacana. É muito mais rápido agora pra gente descer e pra gente subir. Ai, mas eu não consigo apertar o botão aqui assim, galera. Deixa eu voltar. Ih! Fala aí! Aqui é o Venom Extreme! Nossa, eu tenho que parar de cantar com meus vídeos, senão o pessoal vai me processar aí. Eu tô cantando a música dos outros. Bom, vamos lá então. Da abóbora pra China. China de cobra dos Cavaleiros do Zodíaco. E vamos dar também abóbora pro nosso Seiya, galera. Ou deixa eu comer aqui um franguinho que eu tô com fome. Pro nosso Seiya, para eles acasalarem e para sair o nosso cavalo preto com asas, nosso Pegasus preto com asas, o melhor cavalo do jogo. É assim, tem alguma probabilidade de sair um cavalo normal também, galera. Não é certo que nasça um cavalo preto já com asas. Pode nascer um cavalo normal aqui da cruza. Tem uma certa probabilidade. Ah, eu vou mudar o nome do Seiya com medalhão, só pra vocês verem. É só colocar aqui o medalhão, ó. Seiya, eu vou. Será que dá pra mudar? Acho que dá, deixa eu apagar aqui. Exatamente, Seiya. Agora eu já posso colocar o nome dele certo. Beleza. Eu, hein? O medalhão, ele não sai do 3? Olha. Ah, ele só deve gastar se eu usar em um animal que não seja meu ainda. O medalhão serve exatamente para mudar o nome dos animais. Mas se eu for domesticar um, ele deve desaparecer. Seiya e China. Eu quero que vocês acasalhem. Vou te dar aqui duas abóboras, China. E duas pro Seiya também, exatamente. E agora a gente vai lá para nossa aventura no inferno. Vamos fazer algumas poções, galera. Que eu confesso que não sei fazer muitas poções. Sei fazer duas apenas. Sei fazer o da força e o do resistência ao. Olha ali Ai, vou matar ele. Olha ali um ogro. Eu não posso ver ogro porque os ogros, eles são ruins, galera. Eles começam aqui a quebrar as coisas. E pode ser perigoso eles virem quebrar aqui a minha casa, onde está. Nossa! Nossa senhora, eu sou muito ruim de mira. Por isso que eu não jogo o Modern Warfare 3. O pessoal, ah, Vena, joga multiplayer. Vocês querem me ver passando vergonha, pagando mico aí, morrendo para todo mundo. Ai! Mata aí, meu. Morre, seu ogro. Ai, tem aqui um camper. Morre, camper. Beleza. Deixa eu matar esse ogro, que esse ogro tá me irritando já. Beleza, morreu, morreu. Vamos lá pegar o nosso foguinho. Nice, nice. Flechada no joelho. Sai daqui, sua aranha. Agora eu não tenho medo de morrer agora, porque minha experiência já tá baixa mesmo. Por isso se eu morrer é indiferente. Mas eu vou equipar aqui minha espada. Olha um creeper. De creeper eu não tenho medo. Que ele explode as nossas coisas. Eu vou. Ai, creeper! Pra que tu tá aqui, creeper maldito? Ai! Não! Sai! Ai, tá! Ataque dos creepers!
Creeperside! Não! Ai, maldito! Eu pensava que eu ia matar eles todos sem eles explodir. Ah, eu vou morrer! Eu vou morrer, depois de tanto tempo sem morrer, tantos episódios sem morrer, eu vou morrer nesse episódio. Não morri! Tô ficando profissional mesmo, galera. Ai, ai não, Lua! Tá perigoso aqui fora, Lua, Lua, Lua! Ai, deixa eu tirar daqui o medalhão. Vem cá, Lua! Não! Eu vi ali a pata de um Creeper! Ai! Nossa senhora, deixa eu entrar dentro de casa. Lua, é perigoso aí, Luinha. Ai! Ah. Olha lá a Lua, meu Deus, a Lua tá lá fora, galera. Tem que ir lá fora buscar a Lua. Deixa eu ir buscar a Lua. Lua, vem pra dentro de casa, Lua. Tem que ir dentro. Entra. Fecha a porta, vendo. Ah! Faz a salva, Lua. Tás com fominha. Ai, Luinha, tu tá com fome. Tu come isso? Frango? Não, tu só come ração, né? Mas tu tá dormindo, eu não vou te acordar. Como vocês veem, o meu bolinho continua aqui. Mas a galera disse pra mim fazer dois bolos, ou três, e apertar com bolo em cima do gato, que o gato ia dar cria. Então eu fiz assim. Vem cá, Cascão. Vou te apertar com o bolinho em cima. Ah, viu que mentira? Não faz nada, galera. Fizeram eu gastar um bolo à toa. Eu apertei com o botão direito em cima do Cascão. Ó. E ela não tá fazendo nada. Ó. Ai, fez! Fez! Ela ficou com um coraçãozinho em cima da cabeça. Ai, agora eu não consigo pegar esse bolo. Ah! Pronto, galera. Fica pro próximo vídeo. Não vou estar fazendo bolinho agora. Vou dormir. Pra gente ir lá pra nossa pirâmide. Nossa, tem mobs ali fora. Não deixa eu dormir. Eu vou matá-los. Eu vou matá-los. Tá com fome, Luinha? Vem cá então que eu vou te dar comida. Ai, Lua, não se irrite. Come aí. Toma aí, já tem comidinha aí, ó. Toma, come aí. Come aqui, Luinha. Come aqui. Come aqui. Come que eu te coloquei coisinha. Tá tão ruim, Lua. Tu tá aprendendo com Cascão. Eu vou matar esse esqueleto aqui. Que é pra mim poder dormir sossegado. Ai, Lua, não vem aqui pra fora, Lua. Tu é teimosa. Vem comigo. Para, Lua, de me bater. Tu tá raivosa. Eu não consigo pegar ela, galera, porque ela tá ruim. Para, Lua. Ai, meu Deus. Eu vou entrar dentro de casa pra ela entrar dentro de casa então comigo. Porque ela tá querendo me bater em mim. Assim ela entra comigo. Vem, Lua. Lua. É que isso, vem. Pode ser ruim pra mim, mas eu sou bonzinho pra tu, sua gatinha ruim. Não grita. Bom, vou guardar o meu fogo que eu peguei do ogro. Exatamente. Só tem aqui um diamantezinho que eu gastei. Já tem 8 foguinhos. Me gusta. Eu vou dormir. Eu tenho que dormir agora. Que é pra mim ir lá pra cima, galera. Eu quero mostrar pra vocês como é que tá ficando. Ai, sobe, Venom. Maldito. O pessoal perguntou quanto tempo que demora pro cavalo nascer. Eu acho que são 2 dias, galera. Vocês fazem lá eles cruzarem, esperem 2 dias. Depois tentem pra ver. Bom, já que eu não consigo dormir, eu vou lá, vou pra lá assim mesmo. Vou correndo. Ai, tomara que não... Desde que não apareça nenhum ogro. Ai, que tá me batendo? É um escorpião maldito, aposto. Ai, aranha. Sai daqui, sua aranha. Ai, outro olhinho. O olho da aranha é bom, porque eu posso fazer poção. Usar ele numa poção, pra enfraquecer os mobs depois. Faço aquela granada e jogo nos mobs e enfraqueço eles. Weakness. Bom, vambora. Ai, ai, o trenzinho da alegria. Vambora. É muito mais rápido vim pra cá agora sim. Eu fiz umas modificações, galera. Aqui, ó, na minha pirâmide. Coloquei vários compartimentos. Ui, tá chovendo aqui dentro de casa? Ah, é naquele buraquinho. Nesse buraco aqui. Coloquei vários compartimentos. Como vocês conseguiram ver rapidamente. Aqui, a sala dos encantamentos. Onde eu faço aqui os meus encantamentos. Na armadura e nas ferramentas. E tem várias salas, galera. Que tá vazia. Deixa eu ver se tem aqui. Ah, essa aqui eu fechei. Eu não fechei tudo porque eu não tinha sandstone suficiente. Essa sala aqui tá vazia, mas eu pretendo fechar ela por aqui assim. Fazer uma parede para ali. Mas não sei o que, que ela vai ser. Essa sala aqui vai ser uma sala grande, que eu vou fechar outra ali, ó. E vai ser outra sala. Eu queria ideias, galera. Escrevam aí o que eu posso colocar dentro dessas salas que estão vazias. Essa sala aqui, ela tá muito pequenininha. É que eu fiquei com preguiça de quebrar o baú e tirar as coisas daqui de dentro. Que eu tinha, eu vou guardar, já falar nisso, eu vou guardar mais medalhões pequenos. Medalhão não me falta, graças a Deus.
Aqui é a nossa sala das poções e aqui tem outra sala também. Mas escrevam aqui, por favor, para me ajudar, para me dar ideias do que pode ser essas salas aqui dentro da pirâmide Maia. E vou fechar numa determinada altura, que é para. Ai, sobe! Que é para poder ficar um andar livre aqui em cima também. Mas pronto, vamos para nossa sala de encantamentos. De encantamentos não, sala das poções. Tenho aqui poções prontas. Não tem nenhuma, porque eu não fiz nenhuma poção ainda. Eu queria que vocês olhassem eu fazendo. E recurso para poções. Já fiz aqui 12 baldezinhos, não. Eu vou tirar isso daqui, porque eu não quero ficar andando com isso. Isso também não, isso também não. Não vou levar isso, nem isso. A corda também não. O olho de aranha vai para ali. E a minha bússola vai para ali. Eu fiz a bússola, porque para quando eu tiver o cavalo, eu vou explorar o nosso mundo, galera. Deixa eu pegar só aqui as coisas que eu necessito. Que eu vou precisar agora. O vidro. Cadê o ferro? Aí, beleza, já deixei aqui um ferrinho. E um balde vazio. Exatamente. Vamos fazer então o que, que a gente vai fazer primeiro. Ah, eu fiz essa fonte d'água aqui. Que é para a gente ficar com fonte infinita. Pra gente ter água infinita. Assim a gente pode tirar daqui a água. Para fazer as nossas poções. Ó, e a água sempre restaura. Todo mundo já deve saber disso. Eu vou fazer então aqui nosso Bring Stand, deve ser ou algo assim parecido. Que é o quê? Que é o Bring Stand? É o nosso estante para fazer as poções, ó. Bring, exatamente. É o nosso estante. E vou fazer também desse Blaze Hood, vou fazer o 2 Blaze Powder. Por quê? Porque eu vou fazer a poção anti-fogo com o Blaze Powder e com o Slime Ball, eu faço o Magma Cream. Beleza? Temos aqui dois Magma Cream. E vou fazer aqui o quê? Uma coisa, se é sala de poções, é claro que tem que ter o nosso caldeirão, galera. Para ficar uma coisa estilosa. A gente coloca aqui o nosso caldeirão do lado da fonte, que é pra gente poder sempre enchê-lo. E aqui eu vou fazer tipo um móvelzinho com vários. Com vários estantes dessa aqui. Para me guiar o que eu vou colocar em cada uma. Vamos colocar então água aqui no nosso caldeirão. Eu já tenho aqui água, beleza. E vamos fazer então o nosso potinho. É só tipo fazer o formato de um balde com vidro e ele faz aqui o nosso pote. Que a gente encher da água. A gente enche no caldeirão que é para ser mais estiloso, ó. A gente vê a água diminuindo. Dois, três, viu? E colocamos aqui. Eu tô dando um passo a passo, porque pode ter gente aí galera que não sabe fazer a poção. Se bem que eu acho que todo mundo sabe, eu que não sei fazer todas, mas a galera sabe fazer muitas. E vamos colocar a nossa plantinha do Nether aqui em cima, que é isso é a base das poções. Vamos deixar isso aqui fazendo, vamos guardar isso. Exato. E vamos ver se vai demorar muito. Water, water, water. Tá aqui terminando? Será que ele vai transformar os três de uma vez só? Não sei, já tá. Já, vamos ver agora essa transformação. Vai transformar um de cada vez. Mostra. Opa, transformou um. Já, opa, já transformou. Transformou os três, galera. Beleza, beleza. Muito bom. Já temos três poções dessa. Agora, eu acho, não tenho certeza. Se a gente colocar aqui o Magma Cream, exatamente. Vamos fazer. Eu vou fazer duas poções de fogo. Enquanto a poção tá fazendo, galera, eu vou dar um corte aqui para vocês não estarem esperando tanto tempo. Pronto? Eu podia ter deixado aqui os três potes com água, eu sou muito burro. Que dava as três poções. Pronto, mas deu. Uma poção resistência ao fogo. Vocês veem que ela tá com resistência de 3 minutos. Mas se eu colocar aqui. Eu acho que é uma. Não sei se é Glowstone ou se é uma Redstone. Ela vai dobrar, vai passar para 8 minutos. Eu vou colocar uma Glowstone para fazer um teste, só com uma. Eu sei que a Glowstone ou a Redstone, uma duplica a força e a outra duplica o tempo. Eu vou colocar a Redstone, que eu acho que o Redstone é que duplica não, vai passar para 8 minutos o tempo, pelo que eu tive vendo. E é só essa poção ficar pronta que nós vamos lá no inferno, galera, buscar o quê? Buscar mais Blaze Hood,
Que é pra gente fazer mais poções e fazer mais stands. Eu quero fazer pelo menos 5. Pra fazer muitas poções aqui, vai ficar também uma coisa bonita. Não é que eu precise de 5, mas pelo menos vai enfeitar aqui a nossa pirâmide Maia, que eu acho que, nossa, tá ficando muito bacana. Será que tá de noite? Eu vou ali ver como é que tá do lado de fora. Pra vocês darem uma olhada. Não, só tá chovendo. Chuva maldita. Mas tá ficando bacana. O nosso mundo tá ficando muito bom. Olha lá, não tem o Creeper! Eu não... Ai, eu vou entrar antes que o Creeper venha pra aqui, maldito. Um Creeper em cima da Torre Maia, maldito. Vamos ver se tá pronto. Que é pra gente ir pro inferno. Mostra. Ai, beleza. Veja, tava com 8 minutos. Passava com 3 minutos. Passou pra 8 minutos, galera. Eu só vou levar uma. E vou guardar o resto aqui no nosso baú. Porque eu também não tenciono passar muito tempo lá no inferno. Deixa eu guardar isso aqui. Exatamente, que eu não preciso. Eu vou deixar ficar. A tochinha eu levo. Isso aqui eu não preciso. Exato. Isso aqui tudo eu preciso, galera. Eu não preciso dessa espada de ouro. Não preciso dela. Preciso dessa espada aqui só assim. Nem no meu baldezinho com água também não preciso. Pronto. Vamos pro inferno. Inferno? Aqui vou eu. Yuhi! Maluco, maluquinho esse menino. Bora lá. Chegamos aqui no inferno. Como vocês podem ver, eu já fiz aqui tipo uma espécie de base pra gente ficar aqui, pro Gaster não destruir. Aqui eu tenho que recolher mais sandstone. Sandstone não. Como que é o nome disso? Esqueci o nome dessa areia que faz a gente andar devagar. Slowstone? Não, não é Slowstone. Eu vou lá ver agora, vou buscar mais. Pra colocar aqui essas plantinhas, que isso aqui é a base das nossas poções. E a nossa base tá assim também. Ó, vamos lá agora. Quando a gente estiver lá chegando perto da fortaleza, porque essa fortaleza que eu encontrei aqui é muito, muito gigante. Eu vou tomar o suquinho. Não é suco não, velho. É poção. Ai, tem aqui um zombie pigman. Mas eu não vou matar ele. Eu vou derrubar ele lá embaixo. Cai. Cai, zombie pigman. Cai. Ai. Beleza, eu vou rebater. Ui, tá quebrando aqui o chão. Ai, meu Deus. Olha esses ratos malditos. Nossa senhora. Isso... Eu entrei num ninho de rato, galera. Como é que isso é possível? Um ninho de rato aqui no inferno. Nossa, não acredito que eu vou morrer pra esses ratos. Critical, eu tô pulando. Ai, não acredito. Eu vou cair. Seus ratos malditos. Saem de perto de mim. Ai, sai daqui, Mickey. Nossa senhora. Já tô com fome. Beleza, eu vou comer aqui um sanduíche de frango. Vou pegar aqui essa redstone. Ai, que ratos do inferno, meu. Ruins. Deixa eu ver como é que tá aquilo. Se tá muito perigoso, se tem muitos mobs por ali. Não? Ficou bacana a nossa base? Eu não tinha visto ela assim por fora. Só tinha visto por dentro, quando eu tava construindo. Por fora eu não tinha visto, gostei. Ficou bonito, não ficou? Ficou mais bonito que essa fortaleza aqui. Essa fortaleza demoníaca. Vamos lá, galera. Vamos lá. Então, buscar o nosso Blaze Hood. Espero que não apareça mais esses ratos demoníacos. Olha o Gaster pegando fogo. Mas eu vou matar o Gaster. Vou rebater. Ai! Maldito! Manda outra. Beleza. Vou jogar tênis com ele. Manda... Ai! Nossa senhora! Não! Morri. Vou voltar lá rápido pra recuperar minhas coisas. Ai, tô aqui em casa. Bom, galera, eu vou voltar lá. Quando tiver lá, eu volto. Já tô quase chegando. Olha o que ele fez com a minha ponte, maldito. Bonito se eu chegar ali e se eu não tiver, meus itens não estiverem ali. Onde é que eu tava? Eu tinha descido aqui embaixo. Ai! Gaster maldito, meu. Ainda que quebrou a minha ponte. Ai! Ai! Eu tava tantos episódios sem morrer. Era só vir pro inferno pra me morrer. Nossa, não tem mais itens nenhum, galera. Não tem mais itens nenhum. Eu acho que queimou tudo. Tudo que eu tinha queimou aqui. Ai, tá aqui. Opa, um franguinho. Cadê o resto? Cadê o resto? Será que caiu? Não! Malditos. Mal posso ver seus movimentos. Bom, eu vou lá em casa. Eu vou buscar... O que eu vou fazer? Eu vou buscar uma picareta, uma espada e a poção de fogo.
E vou entrar no inferno aqui com a poção de fogo, galera. Assim é muito ruim. Ai! E vou pegar também os Netzhack também, que é pra me fazer ponte. Que o Geister é perigoso. Então vamos lá. Bom, só pra dizer que eu coloquei a minha armadura. Vou tomar já a poção aqui. Beleza. Vou comer meu franguinho. Só pra falar que eu coloquei a minha armadura de... Só pra dizer que eu coloquei, galera, a minha armadura do dente de tubarão. Mas ela tá muito fraquinha, ó. Tá quase acabando. Mas vamos lá. Pelo menos tem alguma coisa. Eu vou tentar pegar o Blaze Powder. Que é... E tentar evitar o... Nossa senhora, pra quê? E agora eu não tenho flecha. Agora eu não tenho flecha. Pra matar os caras de longe. Ó, já tá com o braço aberto. Ih, já começou a quebrar tudo, meu. Que maldito. Ai! Rebati. Que droga. Deixa... Onde que ele tá? Será que eu tenho que passar por ali? Eu já não lembro. Eu acho que eu tenho que passar... Eu acho que eu tenho que passar por ali, galera. Ai! Ai! Eu acho que não. Eu acho que não tem. Eu acho que é por aqui, exatamente. É por aqui. Isso. Ai, Venom. Tu vai morrer. Nossa senhora, eu esqueci o caminho. Só fui lá uma vez, galera. Olha tantos ogros do inferno. Essas faíscazinhas me atrapalham tanto. Isso da força da poção. Tá me atrapalhando tanto. Nossa, ele tá por aqui, não tá? Sai daqui, zoa. Eu sou resistente ao fogo agora, ô mané. Olha, tá aqui um ratinho. Eu tô levando dano, mas é pro rato. Beleza, beleza, vambora. Tô pegando fogo, mas tô vivo. É por aqui, é por aqui, é por aqui, galera. Beleza. E se eu cair aqui na lava? O que acontece? Deixa eu ver eu pegando fogo. Vendo, tu tá pegando fogo, maluco. Mas tu é resistente ao fogo. Muito bacana. Para de pegar fogo, maldito. Esse fogo tá me atrapalhando. Beleza, beleza. Vamos lá matar aqueles carinhas. Olha aqui um escorpião do inferno. O escorpião do inferno também coloca fogo na gente, galera. Só pra dizer isso. Bom, eu acho que tá aqui perto. Chegamos, chegamos. Chegamos. Deixa eu pegar aqui uma experiênciazinha, na moral. Olha ali um Geister. Vem cá, seus bichos. Agora eu não tenho medo de vocês porque eu tô resistência ao fogo. Beleza? Um Blaze Hood. Eu vou ficar aqui matando eles até conseguir pelo menos uns 5. Eu tenho que aproveitar enquanto tem a poção. Eu não levo dano. Mas se eu encostar neles, eles me dão dano. Beleza? Beleza? Deixa eu ver quantos que eu tenho já. Aí tá acabando o tempo. Só tem 4 minutos. Eu vou deixar ele assim, a mostra. Quando ele tiver 5, eu rapo fora. Dropa. Dropa aí, maluco. Nossa, eu não tô vendo nada. Com esse fogo. Nossa senhora. Olha quantos bichos eu tô matando. Tô me sentindo agora aqui o super-homem. Invencível a eles. Muito bom. Ai! Ai! Eu não posso ficar aqui não, que o Geister tá me jogando bola, aquele Geister maldito. 5, já tem 5, galera. Pego mais alguns ou não? Ou vou embora? Eu vou enfrentar esse Geister. Vem cá, Geister. Se tu é fera. Nossa, isso tá muito alto. Deixa eu ver quanto é que tá o volume já agora. Options. Tá 3. Galera, eu sei que só vou tirar 1%. E a galera começa a rir quando eu tiro 1%, mas influencia muito aqui no meu jogo. 1%. Deixa eu apagar esse foguinho. Deixa eu apagar. Apago. 5. Tá bem, só mais um. Só mais um. Só vou pegar mais um. Não! Ali eu caio. Vem cá atrás de mim, seus cabeçudos, malditos. Deixa eu tirar daqui esse foguinho. Não deve estar nascendo porque tá aqui fogo. Bom. Se não vier mais nenhum, eu vou embora. Tem ali um ogro. Eu vi um ogro em algum lugar. Olha ali um ogro. Olha ali um ogro, galera. Eu vou matar um ogro do inferno no próprio inferno. Querem ver? Vambora. Vem cá, seu ogro do inferno. Ia, ia, ia. Vem cá, seu ogro do inferno. Vou te matar na tua casa, meu. Yes! Galera, vambora que a gente já tem tudo que a gente precisa. Já matamos um ogro do inferno, já temos 5 Blaze Hood. Já dá pra fazer muita poção bacana. Ai, Venom, deixa de ser guloso. Vai acabar a tua poção e tu vai morrer pra deixar de ser bobo. Ai, vou só matar mais um, galera. Não resisto matar esse carinha. Vem cá, seu maldito. Ai, eu vou embora. Minha poção deve estar acabando já.
Deixa eu achar o caminho pra casa, né? Deixa eu ver pra que lado que é. Sai daqui. Nossa, eu não tenho uma tocha. Deixa eu ver quanto tempo que falta. 2, 3 minutos. Grande aventura essa. Grande, grande mesmo. Bom, pra ali não é. Pra aqui, será? Deixa eu ver. Onde é que tá a minha fortaleza? Me perdi, galera. Ai, meu. Aí é pra aqui. Beleza, é pra aqui. Vambora, meu. Vambora, que já tá cheio de coisa. 6 Blaze Powder. Beleza. Essa poção do fogo, galera. Eu recomendo ela pra vir ao inferno. Vocês viram que eu fiquei aqui praticamente invencível. Nossa, tanto escorpiãozinho. Sai daqui, seus escorpiãozinhos malditos. Eu quero agora ver se a China cruzou com Seiya pra nascer o nosso cavalo destemido. Bom, tô por aqui. Agora viro aqui à esquerda. Que é pra gente ir embora. Ah, deixa eu comer aqui um franguinho. Não. É, beleza, é aqui mesmo. Vou levar essas plantinhas do inferno. Beleza. E vou levar também essa areia, galera. Que é pra gente colocar lá, que vocês viram que não tem areia suficiente. Beleza. Agora já vou poder aumentar a minha plantação. Quebra isso, Venom. Destruidor. Beleza, essas escadinhas são bonitas. Esse tijolinho também é tão bonito. Qualquer dia eu venho aqui no inferno e pego esse tijolinho pra fazer uma construção bacana com esses tijolos. Bom, eu vou embora que minha poção... Acabou! Ai, não, acabou nada. A minha poção tá acabando e é perigoso eu ficar aqui. Eu não me dou muito bem com o inferno, galera. Vambora. Corre, Venom. Aqui, apaga esse foguinho. Quebra depois quando eu voltar aqui. Não, mas sempre que eu vim no inferno agora, eu vou vir com a poção. Ai! Com essa poção do. Aí é pra aqui. De resistência ao fogo. E essa poção é muito boa mesmo. Eu me senti ali o super-homem. Não, super-homem não, eu sou o Venom. Spider-Man, Spider-Man. Onde anda o Spider-Man? Ou é o Spider Pig? Vocês conhecem o Spider Porco dos Simpsons? Vambora. Quero ver a minha Eponinha. Exatamente. Ah, galera. Eu não sei se vocês já repararam. Nossa, que gaguejada. Eu não sei se vocês já repararam, mas olha aqui em cima do nome do vídeo. Ai, não, Venom. Volta. Olha aqui em cima do nome do vídeo, galera. Vocês vão ver que tá escrito aí More Creators em azul. Não tá? Então, cliquem aí que vocês vão... Que eu criei um programa e vocês vão ser notificados toda vez que eu postar um vídeo do Mock Creators. Vocês vão ser notificados disso. Cliquem aí nesse botão e apertem em inscrever no programa. E vocês vão se inscrever nesse programa do Mock Creators. Vocês que gostam tanto dessa série, se inscrevam. E lá vocês têm também os episódios por episódio. Tipo, do primeiro episódio até o último. E tá em ordem, assim vocês podem saber a ordem que eu postei as coisas. É muito mais fácil de se orientarem por lá. Soul Sand, exatamente, o nome dessa areia é Soul Sand. Lembrei! Pronto, vambora. Quero ver se já deu cria. Nossos cavalinhos. Disseram pra mim cruzar. Isso tudo no comentário, pra você ver como que eu leio o comentário de vocês. Será que esse aqui também chega a 15 mil comentários, galera? Se chegasse, era bom. Não acredito que chegue. 15 mil é muito. O outro chegou. Queria só dizer também que eu li nos comentários que a galera disse que pra mim ter aquele cavalo que tem... Deixa eu guardar esse aqui. Exatamente. Aí eu vou levar aqui algumas disso. Algum redstone. Pra mim ter o cavalo... Que tem o baú, eu tenho que cruzar a Epona, que é um cavalo normal, com o Black, com Black House, exatamente, com aquele nosso cavalo preto, o Ventania. Cruzo eles e depois eu coloco um baú neles e já fica, no caso, o cavalo com o baú. Aí eu vou voltar lá pra cima. Eu vou pegar o pão e o trigo, porque eu não tenho maçã para domesticar o cavalo, caso tenha nascido o cavalo mesmo, né? Eu tô confiante que tenha nascido o cavalo, sim. Tomara que tenha nascido. Vamos ver. Onde que eu guardei o pão? Tá aqui o pão, tá aqui o trigo. Exatamente, é o que eu preciso. Eu vou dar os 18 trigo para ele. Depois tem que buscar uma cela lá em casa também. Vambora. Muito mais rápido mesmo. Se eu fosse descer isso aqui a pé, tava ferrado.
Ai, um Creeper logo aqui. Ai, não. Creeper. Ai. Ai. Corre, Venom. Eu vou matar ele. Não posso ser. Porra, eu vivi tanto no inferno agora. Vou ter medo de um mísero Creeper. Beleza. Eu agora tô destemido. Vocês viram? Hã? Eu escutei um barulho aqui. Tipo de ogro partindo as coisas. Não deve ser impressão minha. É... Vocês viram? Eu tava no inferno com 1 de experiência, ou 0, ou coisa assim. E saí de lá com 8 de XP. Só matando aqueles bichinhos. Eu vou matar esse bicho aqui. Sai daqui, seu maldito. Nossa, eu tô escutando um ogro, galera. Não! Olha onde tem ogro! Olha onde tem ogro, galera! Eles vão partir minha casa, eles vão quebrar minha casa, meu Deus. Eu vou dar a volta pra eles não quebrarem a minha casa e nem quebrarem aonde tá a Epona, o Shiryu. Nossa, tantos ogros, meu Deus. Nossa. Nossa senhora. Eu dei um pulo aqui da cadeira. Juro que dei um pulo aqui da cadeira com esse Creeper, maldito. Tantos monstros, galera. Ai, meu Deus, tô ferrado. Eu vou matar esse... Eu vou matar esse... Vem cá, eu vou te matar e vou tentar dormir. Vou tentar dormir, galera. Tomara que eu consiga dormir. Se ficar de dia, os ogros ficam passivos. Deixa eu tentar... Não! Não! Tá vindo, filho da mãe! Tá vindo! Vem pra aqui, ao menos. Boa, ele ficou quietinho. Beleza. Sai daí, Venom. Sai daí antes que ele fique maluco. Sai de perto dele. Ai, meu Deus. Eu vou ficar aqui longe. Deixa eu ver se nasceu o cavalo. Nasceu o cavalo, galera. Nasceu o cavalo. O cavalo tá ali. Ai, meu Deus. Mas eu não quero ir pra ali agora porque tá aqui o ogro, meu. O ogro vai... Ele quebra tudo, galera. Olha ele querendo levantar a mãozinha. Nossa, como é que eu vou sair disso? Eu vou chegar perto dele. Mas se eu chegar perto dele, ele vai quebrar minha casa. Nossa. Ai, que raiva. Não sei o que eu vou fazer. Eu vou lá perto dele e vou matar ele enquanto ele tá assim bugado. Eu acho que ele tá bugado. Deixa eu ver. Morre, seu maldito. Morre, maldito. Morreu. Agora eu vou dormir em paz. Seu ogro desgraçado, que eu quase morri do coração com aquele Creeper. Meu Deus, que assustador. Dorme, menino, dorme. Que droga, eu não consigo dormir. Eu tenho que matar aqui algum modo pra me dormir. Eu vou matar esses esqueletos que estão aqui perto de casa. É eles que me deixam dormir. Se eu tiver algum... Ah, tem aqui! Nossa senhora! Tanto esqueleto e tanta aranha. Vou matar primeiro os esqueletos. Ele tá aqui por quê, esse camper? Seu camper maldito. Deixa eu matar essa aranha que tá aqui também. Vem cá. Eles estão querendo atacar os gatos, ou é impressão minha? Parece que eles estão querendo atacar os gatos, eles não estão me atacando. Nossa! Eu acho que é. Eles estão querendo atacar os gatos. Viu, galera? Por isso que eu digo, tem um gato dentro de casa. Ah, entendi! Areia com cocô, eu acho que chama os mobs pra perto dela. Vamos dormir. Areia com cocô. Que moleque maluco. Bom, vamos pegar aqui a nossa cela, que eu vi ali um cavalinho. Desce, Venom, desce. Desce, maldito. Não, desce! Ah, beleza. Vamos pegar aqui a nossa cela. E vou fazer também uma experiência, galera. Vou tentar colocar um medalhão no cavalo. Para ver se funciona, se resulta. Exatamente, isso que eu vou fazer. Vou colocar um medalhão no cavalo. Esse cavalo vai se chamar Pesadelo. Esse sim vai ser o Pesadelo. É o cavalo do Vingador, galera. Do Caverna do Dragão. Olha, tá aqui ele. Tá aqui ele, o melhor cavalo do mundo. Deixa eu colocar já uma cela nele. Tá tão apertadinho aqui dentro. Sai daqui. Coloquei já a cela nele. Vou dar meus trigo todo que eu tenho, vou dar pra ele. Come aí, Pesadelo, come bem. Montei. Ai, sabia, normal, isso é normal, ia acontecer mesmo. Vou dar o meu pão, pãozinho. Come pão, Pesadelo. Deixa... Não, Pesadelo. Não. Beleza! Nossa, foi muito rápido pegar esse cavalo. Pesadelo! Pesadelo. Muito bom. Já tem aqui o Pesadelo.
Pronto, galera. A gente já tem aqui o pesadelo. Vamos dar uma volta com o pesadelo. Passa aí, pesadelo. Fecha aqui. Esse episódio foi muito bom. Grandes aventuras. Conseguimos o nosso pesadelo. Olha, o pesadelo. Ele bate a asa muito mais rápido do que o Seiya, galera. Eu acho que vou tirar um print. Assim. Não, assim. Assim, exatamente. Veja, você travou porque eu tirei um print. Eu acho que vai ficar bacana. Um print assim, no thumbnail. Exatamente. Vamos dar uma voltinha com o pesadelo. Agora eu vou usar a minha bússola, que eu vou andar por aí, galera. Vou explorar o mapa. Quero achar um bioma com gelo. Para que que eu quero um bioma com gelo? Que eu quero achar aquele tigre branco que existe nesse mod das criaturas. Existe aí um tigre branco, que ele é muito, muito bonito. E eu vou tentar encontrar ele no próximo episódio, A Procura do Tigre Branco. Vou dar uma explorada assim pelo nosso mundo. Como eu tenho a bússola, depois vai ser fácil de voltar. Vai ser demorado. Mas a gente procura. E é assim, galera. Esse episódio vai terminar aqui comigo voando em cima do pesadelo. Foi um episódio muito emocionante. E eu espero que vocês tenham gostado. Pessoal, se vocês gostaram aqui do episódio, cliquem em gostei. Se gostaram bastante, favoritem o vídeo, que isso vai ajudar demais, demais, demais mesmo. Ajuda muito, muito mesmo, pessoal. E eu agradeço se vocês fizerem isso. Muito obrigado por assistirem, galera. Um grande abraço. Fiquem bem. Bora lá, pesadelo. Vamos passear agora. Anda para trás. Olha ele andando, que bonitinho. Eu fico tão bem em cima do pesadelo. Vamos voar mais um pouquinho. Nossa, o final tá demorado, hein? Eu quero andar para trás. Vai me tirar um print assim com o pessoal vendo. Ai! Não, assim não. Ficou muito ruim. Volta a câmera. Volta assim. Exato, anda para trás. F2. Boa, boa. O pesadelo com as perninhas abertas vai ficar bonito. Pronto. E é assim, galera. Agora é definitivo. Muito obrigado por assistirem. Um grande abraço. Fiquem bem.